Vamos lá, galerinha, boa tarde a todos. 2009, questãozinha da UFSC aqui de 2009, dizia o seguinte: os espelhos retrovisores do lado direito dos veículos são, em geral, convexos, como os espelhos usados dentro de ônibus urbanos ou mesmo em agências bancárias ou supermercados. O carro de Dona Beatriz tem um espelho retrovisor convexo, cujo raio de curvatura mede 5 metros. Já posso até anotar, é R igual a 5 metros. Só que eu tenho que lembrar que no espelho convexo o foco é negativo, menor que zero. Considere que este carro está se movendo numa rua retilínea, com velocidade constante, e que atrás dele vem um outro carro. No instante em que Dona Beatriz olha por aquele retrovisor, o carro de trás está a 10 metros de distância desse espelho. Ó, ele está dizendo o carro, que é o objeto em relação ao espelho, ele está falando do P. Ele me garantiu que o P é 10 metros. O carro de trás está a 10 metros de distância desse espelho. Beleza. Seja D a distância do objeto ao espelho, que é uma grandeza positiva, e D, não sei das quantas, a distância da imagem ao espelho, ele chamou de D, então tudo bem, vou chamar de D. Então vou chamar de D', a distância da imagem ao espelho. E D', a distância da imagem ao espelho, considerada positiva. Se a imagem for real, ele é negativa. Se for virtual, considerando positiva se a imagem for real e negativa se a imagem for virtual. Tu vê, o cara está te ensinando física durante a questão, né? Ele não era para estar te falando isso, ele está te lembrando a regra de sinal. A UFSC, que é difícil, imagina, né? Que loucura, o cara está lembrando, para não esquecer, cara, se é real é positiva, se é virtual é negativa. E R, o raio de curvatura do espelho, você é R mesmo ali. A equação dos pontos conjugados é 1 sobre D mais 1 sobre D' é igual a 2 sobre R. Ah, tá verdade, né? Isso aqui é a mesma coisa que 1 sobre F, né? Que quando eu deduzi a fórmula para vocês, quando eu mostrei, apresentei a fórmula para vocês, eu apresentei assim, ó. Essa aqui eu ainda não deduzi. Concorda comigo? E tu vê, ele propositalmente, provocativamente, quis escrever a mesma equação de um jeito diferente. Afinal, nós sabemos que F é igual a dois R's, né? Um dobro. Tá vendo? Tem coisa da matemática que é boa, mas a gente pode se confundir, né? Não é? O foco... Desculpa. Se eu botar aqui dois R, né? Eu teria que multiplicar por 4 lá em cima para fechar, né? O R é igual a 2F. Se eu colocar no lugar do F, R sobre 2, concorda comigo? Eu teria que multiplicar por 2 em cima e embaixo para poder aparecer isso, né? E tu vê, isso é só para provocar, né? O cara está fazendo isso provocativamente, não precisava, né? O enunciado está querendo deixar o aluno nervoso e confuso. E o aumento linear transversal, N, é dado por... Ele ainda mostra que o aumento transversal, que nós chamamos de A, ele está dizendo que é N. É igual a menos D' sobre D. Na nossa fórmula aparecia A é igual a I sobre O, que é igual a menos P'. Ó, ele colocou que o aumento linear ele chamou de N para provocar e escreveu isso com D e D'. D' e D. É isso. Letra A, calcule, né? Letra A, a distância deste espelho retrovisor, a que distância desse espelho retrovisor estará a imagem do carro que vem atrás? Então aqui está a equação que eu vou usar. A distância do objeto, ele falou, que era 10. A posição da imagem eu quero descobrir. O raio ele disse que era 5. Certo? Eu poderia estar usando essa equação, eu só teria que usar 2,5 ali embaixo, sem problema. Mais, passar para lá, menos. Mínimo entre 5 e 10 é 10, divide pelo de baixo, multiplica pelo de cima, 2 vezes 2, 4. 10 dividido por 10 é 1, 1 vezes 1, 1. 1 sobre D' é igual a 3
sobre 10, invertendo ambos os lados, tem linha igual a 10 terços de metro, ou se tu gosta de linha por vírgula, 3,333 metros, as duas respostas que estão corretas. Então, letra A foi resolvida. Letra B. Especifique se tal imagem será real ou virtual. Justifique. Bom, o próprio enunciado falava sobre isso, né? De a distância da imagem no espelho, considerada positiva se a imagem for real e negativa se a imagem for virtual. Porém, esse é um espelho convexo. E desde o início eu falei que o foco era negativo. E na hora que eu usei, né, o pessoal não se manifestou. Então vamos lá, ó. Aqui era para ser menos. Por que menos? Porque o foco é negativo, né? E o foco é representado nessa região. Se esse cara aqui é menos, mais passou para lá, menos também. E já que era menos 2 e menos 1, está errado isso aqui, vou ter que corrigir. Menos 4 ficou ali em cima, menos 4 com menos 1 dá menos 5, invertendo ambos os lados, fica 10 dividido por menos 5. Tu vê, cara, como o cérebro humano, né? Eu não fiz de propósito, óbvio, né? Mas, pô, vocês aí, né, também, ninguém se manifestou, né? Mostra que às vezes, não é? Né? Não são uns, são vários que acabam não enxergando algo bem nítido, né? Olha que perigo, esse é o vestibular da UFSC, um detalhezinho que tirava o cara da jogada. 10 dividido por menos 5, menos 2 metros. Ah! Então tu vê, eu ter decorado a teoria que o espelho convexo é virtual menor e direita me ajudou a perceber que eu tinha errado. E ele quer saber se é real ou virtual, justificando. A imagem é virtual. Justifica, vamos lá. Porque ela é formada do prolongamento de raios flutuantes. Pois é, ele vai ter que fazer um desenho para poder confirmar, certo? Mais prático, pois, como o próprio enunciado diz, se ela é negativa, virtual. Certo? Pois, como o próprio enunciado diz, quando D' é negativo, a imagem é real. Não que não funcionasse, tá? De outra maneira. É virtual. Então tu vê, tem que responder bonitinho o que ele pediu. A imagem é virtual, pois, estou justificando, como o próprio enunciado diz, estou usando a própria prova, cara, para o cara não ter o que reclamar. Quando D' é negativo, a imagem é virtual, certo? Posso até colocar aqui, observe, item A. Aí é como eu, cara, não tem o que falar. Está proibido ele dar errado, não tem? Ele não pode errar, ele tem que dar o ponto todo. Letra C. Vamos que vamos. Especifique se tal imagem será direita ou invertida. Justifique. Duas maneiras agora. Primeiro, pode justificar. Toda imagem virtual é direita. Certo? A imagem é direita, pois toda imagem virtual é direita. Certo? É uma das maneiras de justificar. Eu ia... De repente, para mostrar serviço, ia puxar lá I sobre O é igual. Ou então, eu vou querer usar só o que ele me disse. Eu vou querer usar só aquilo que ele me disse. Ele não me falou, né, que I sobre O é igual a D' sobre D, né? Ele não, então não vou usar. Vou fazer o seguinte, ó. Vou calcular o aumento linear que ele me disse, né, que era menos D' sobre D. M igual. O menos D', vamos ver como é que vai ficar. Menos 2, não é isso? E o D era quanto? 10. Então M ficou igual 2 décimos, que é o mesmo que 1 quinto. Então a imagem é direita, pois o aumento linear ou transversal, né, ele chamou de quê? Vai ser bem chato, vamos ver. Ele
chamou de aumento linear transversal. Ele chamou de, né, colocou os dois aí. A imagem à direita, pois o aumento linear transversal é positivo. Certo? Então eu expliquei por quê, expliquei que ela é direita e expliquei por quê. E ainda mostrei com um cálculo, com a ferramenta que ele mesmo me levantou, né? A ferramenta que ele mesmo me disponibilizou. Legal, hein? Tudo com justifique bonitinho. É isso aqui que mostra se o aluno sabe, não é o ABCDE, o somatório bobinho, né? Isso aí sim, o cara tem que fazer de próprio punho, escrever em português, com matemática, toda a explicaçãozinha. Especifique se tal imagem será maior ou menor que o objeto. Justifique. Aqui já. Isso, a imagem será menor. Como podemos verificar? Como podemos verificar observando? Observando o aumento. É uma só. Claro que tu tem bastante tempo para resolver, né? É o dia das questões discursivas, a parte. Mas também não dá para bobear, não. Do ponto de vista de física, do ponto de vista da física, indique a razão pela qual a indústria automobilística opta por esse tipo de espelho. Pois os espelhos convexos Pode ser bonito, pois os espelhos convexos apresentam um maior campo visual do que espelhos do mesmo tamanho. Pois os espelhos convexos apresentam um campo visual maior do que os espelhos do mesmo tamanho não convexos. Certo? Pois os espelhos convexos apresentam um campo visual, um maior campo visual do que espelhos do mesmo tamanho não convexos. Veja a figura. Enriquecer, né? Embora ele só tenha perguntado o motivo, eu já expliquei, para enriquecer vamos fazer dois espelhos pequenininhos, um plano e outro do mesmo tamanho convexo. E aí podemos botar um observador ali, né? E extrair dois raios do olho do observador, como a gente fazia. De repente a gente faz as normais ali, né? E marca ali, ó, uma linha, duas linhas, para mostrar que a gente sabe as leis da reflexão, né? E a gente pode rabiscar essa região mostrando que isso é o. Depois eu posso pegar um mesmo tamanho, tá vendo? O observador está ali, o raio atinge o espelho, aqui está a régua normal, o ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão. Faço a mesma coisa para cá, régua normal. E ó, olha isso. Olha como ficou muito aumentado o campo visual, né? O campo visual do outro era cortado para cá, né? Esse aqui ficou altamente ampliado. Então a gente faz mais dois desenhozinhos para explicar isso, certo? Então espelho plano e aqui espelho convexo.
podemos chamar aqui, né, de campo visual, né? Campo visual. E aqui, campo visual. Porque na minha cabeça veio o plano e veio o côncavo também. Certo? Eu já tomei, mas é, eu diria que ele não ia descontar nada se tu colocasse plano ou côncavo em vez de. Não, se botasse de outros tipos. De outros tipos, o sinônimo ficou sinônimo. Tá, sem problema nenhum. E tu vê, né, cara? Isso é uma coisa que me preocupava no começo, me preocupava com as palavras em si. Tu não deve te preocupar com as palavras, deve te preocupar com a ideia. Se tu entendeu a ideia e conseguir expressar em bom português a tua ideia, né, é isso que importa. Certo? Então essa é uma das infinitas maneiras de fazer essa questão discursiva. Claro, as de cálculo tem que chegar naquela resposta, mas as que envolvem português aqui tem infinitas maneiras de responder. Eu respondi, né, de maneira bem pessoal. Certo? Ótimo pedido, hein? Galera, ó, não se esqueçam, hein? Não se esqueçam que para que tu aprenda com essas questões, tu tem que ter tentado em casa. Certo? Não adianta ficar trazendo as questões da UFSC sem a tentativa, porque aí o cara acha que tá, né? Ah, isso aí entendi. Ah, isso aí eu vou fazer no dia da UFSC, não vai. Tá? Então é importante, para que vocês não perderem as questões, tentarem antes e depois pedir. Muito bonito. Olha só a quantidade de coisinha que nós tivemos que fazer para poder matar a questão. Show de bola.